Cadê essa bexiga? Será que tem outro pé dentro aqui? Bora. Peraí. Mas pega só essa aqui, tá nova, tá essa mesmo. Oi? Achou? Bora. Só deixa eu dar uma orientada aqui, peraí. Tá bom, vai nessa. Eu tô malando pra caramba. Ok. É o M. Quem que tá correndo? Aqui, 9. PC9. Grupo Terra, Grupo Terra. Tela da Day. Esse sofrimento aí é recompensador. Oh, com certeza. Só de estar aqui com a galera, saber que pode. E como deficiente a gente pode estar aqui participando com todos, é bacana, vale a pena. Então na verdade você busca aí um dia de sofrimento, mas depois que te dá uma sensação de como, sensação que é essa pós-prova? De satisfação, de saber que posso começar e terminar alguma coisa, como todo mundo.